Decomposição, um lugar em decomposição.
pra aquela gente. Não nasceram criminosos ou armados até os dentes. Veja aquele barraco e as crianças brincando na água de esgoto. Os filhos de uma mãe que deve estar pedindo esmolas, ou de um pai que deve estar morto. O futuro é bem previsível, não vão ter curso superior, não vão virar advogados, empresários. Ali não tem nenhum doutor. Eu acredito nas periferias, nas favelas, nos cortiços. Mas também sei que chegar aos 20 nesse lugar é um milagre estar vivo. É uma guerra onde o caixão que se enterra é o do mais fraco. A morte está mais perto quando se tende mais alto. Me baseio em exemplos, sei aonde leva esse caminho. De quem tentou a sorte descendo no caixão doado e sozinho. Inúmeras vezes manos algemados no banco de trás da viatura. Inúmeras vezes várias lágrimas e flores na sepultura. O meu lugar se decompôs como todos os bairros pobres. Os pivetes que jogavam bola, quase 80% já trombaram a sua morte. Ninguém está triste se teu corpo está no IML. O que importa pro Brasil é dinheiro, a cor da sua pele. Ninguém está triste com milhares de crianças jogadas na rua como lixo. O que importa é que não vendam doce, não peçam esmolas nos ônibus, no farol, no seu vidro. Cuspi na cara de um moleque enrolado no cobertor é muito fácil. Mas trombar um adulto com 38 na sua cabeça é mais embaçado. Aqui se cria o demônio com uma boa dose de veneno. Olhar de nojo, palmas no enterro. Depois não adianta as lágrimas na hora do sequestro, no assalto a banco, no homicídio. Quando o céu virá inferno, quando se aperta um gatilho, o tiro que sai é pra matar. Quando se dá uma facada é pra sangrar. Ajoelhar na cruz, ninguém vai te ouvir. Aqui se colhe o que se planta, é fácil resumir. Descaso da sociedade, olhos fechados dos políticos. Esquecimento a uma classe que se destrói dia a dia, trocando tiro, morrendo num presídio. Quem nasce pra ser enterrado às vezes vira o jogo. O demônio que você, político, cria é o mesmo que enfia bala no seu próprio corpo. Defunto na rua IML, crianças comendo lixo. Homicídio, polícia, cadeia superlotada, o retrato de um país falido. Não demora muito até fecharem a tampa do caixão. Afinal, isso aqui é Brasil, um lugar em decomposição. O capítulo da história que o demônio escreveu. Aqui não se sonha não. A morte é tão comum no lugar em decomposição. Um lugar em decomposição.